Ligado no programa Fatos e Imagens, falamos direto do Clube Campestre, aniversário da amiga Geralda. Eu estou ao lado do meu xará, né, o Jorge. Eu falo que é de Petrópolis porque ele reside em Petrópolis, mas quase todos os finais de semana está aqui em Três Rios curtindo os nossos eventos. Vai participar do programa Fatos e Imagens e falar desta comemoração da amiga Geralda. Boa tarde, amigo. Boa tarde, meu xará Jorge. Aos telespectadores, nosso boa tarde para quem está à tarde, boa noite para quem vai assistir à noite. É um prazer muito grande mais uma vez estar aqui, né, falando nesse microfone para essa grande emissora, para esse importante programa aqui da região de Três Rios, Paraíba do Sul e de Jacência. É um prazer muito grande que a gente está sempre lá recebendo notícias. Te vi na televisão lá em Três Rios, Maria de Pato, eu tenho um amigo lá que sempre não me deixa ficar de fora da programação dele. Xará, é um prazer muito grande estar aqui falando para os seus telespectadores aqui de Três Rios, Paraíba do Sul e de Jacença, e ficar aqui à sua disposição se você tiver alguma pergunta a fazer. Então, com relação a esta comemoração, é muito importante a gente ver, né, um evento dessa natureza em comemoração ao aniversário da amiga Geralda. Hoje nós estamos aqui com aproximadamente 300 pessoas curtindo este evento. É verdade, Xará. E a Geralda é uma amiga impoluta que a gente tem na cidade de Petrópolis. É uma senhora que faz os seus eventos, leva a gente a participar dos eventos dela, sempre com um carisma muito grande com a gente. E além da Geralda ser muito amiga, então a gente não poderia deixar de estar aqui hoje para comemorar esse aniversário junto com ela aqui no Campestre em Três Rios. Muito importante, agradeço muito você por essa cobertura que você está fazendo aqui no aniversário da Geralda, mostrando para o público que nós, petropolitanos, também prestigia o povo sul-paraibano e o povo entrerriense e de Jacença, viu? Agora, eu sei que você também é um promotor e que em breve nós vamos ter a comemoração do seu aniversário em Petrópolis. É, eu quero inclusive convidar a todos que estão nos assistindo nesse momento, né? Eu tenho no dia 6 de outubro, eu faço aniversário no dia 8 de outubro, 77 anos. E eu vou fazer em Petrópolis, no Clube Musical Euterpe, no dia 6, às 19h30, vamos ter o Anderson Moraes, de Mauá, né? E às 23 horas nós temos a banda Os Boiadeiros, para acabar de brilhantar a nossa festa lá em Petrópolis, no dia 6 de outubro. E no dia 14 de outubro, nós temos em Além Paraíba, no lugar denominado Marinópolis, o meu também comemorando o meu aniversário, um encontro de família. Foram mais de 300 convites feitos só para a família e para alguns amigos. O encontro é denominado Família Dias e Amigos. Inclusive você e o Câmara estão convidados, se quiserem comparecer. Não será um prazer não, hein? Será uma honra muito grande para esse que ele fala com você aqui. Tá certo. Ô Jorge, eu quero agradecer o convite. Eu te falei daquela questão da nossa agenda que é complicada. E esse mês é um mês que a gente já tem agendado. E não vai faltar a oportunidade. Você já me convidou várias vezes para os seus eventos em Petrópolis, agora para o seu aniversário. Em breve, com certeza, nós vamos adequar a nossa agenda aí
para a gente estar mostrando para o telespectador esse evento que você realiza como grande promotor, né, aqui no nosso programa. Tá certo, amigo? Certo, amigo. Eu agradeço muito a você sempre pela oportunidade que nos dá para falar para o seu público, né? E estamos lá à disposição do Xará também, do amigo, né, do Xará, do amigo e da que tão bem conduz esse programa aqui em Três Rios para os seus telespectadores, para o pessoal de social, para o pessoal de baile, para tudo que vem para você, você consegue fazer com um brilhantismo muito grande. Parabenizo você por isso também, viu? Tá certo. Muito obrigado mais uma vez. Nada a agradecer, sempre a seu dispor. É isso aí, meu amigo. É a comemoração do aniversário da Geralda. É, você acompanha aqui no Fatos e Imagens. Eu tô perdido, eu só fico andando a ele. Não tem tras minha mente que amanhã é outro dia. Não acredito que ela nunca mais me quer. Se eu perder essa mulher, quero buscar meu marido. Ave Maria. É, meu povo. Eu vou cantar pra ver se a minha vida muda.
tradição. Meu pai é um gaúcho que nunca conheceu luxo, mas viveu folgado, enfim. E quando alguém perguntava o que ele mais gostava, o velho dizia assim: churrasco com chimarrão, fandango com mulher. Chimarrão, fandango, trago e mulher. É disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Ei, Mr. C! E foi assim que aprendi a gostar do que é bom, a tocar minha cordona, cantar sem sair do tom, ser amigo. Fugi do perigo, meu velho pai me ensinou. Eu que vivo a cantar, sempre aprendi a gostar do que o meu pai me ensinou. Churrasco com chimarrão, fandango, trago e mulher. Aniversário da Geralda,
aqui no Clube Campestre. Agora eu estou ao lado de mais uma aniversariante. A Mônica, tudo bem? Tudo bem. Boa tarde. Você Boa já tarde. Participou aqui com a gente no Fatos e Imagens? Já participei aqui em Paraíba do Sul também, isso, na Janete. E agora você está aqui participando do aniversário da Geralda, comemorando o seu também. Isso, porque hoje é exatamente o dia do meu, entendeu? E eu nem ligo de comemorar meu aniversário, mas quando eu soube que era o Márcio Alves, eu sou fãzona, sou fundadora do fã-clube do Márcio Alves. Legal, legal. Aí eu me empolguei e vim e trouxe a caravana também pra comemorar junto. Quantas pessoas tá com você nessa caravana? 50. 50 pessoas? Não é fácil não, hein? Não, não é fácil não. Agora tá muito prazeroso aqui, todo mundo dançando, todo mundo curtindo. Tá chique demais, né? Muito. Olha o som do Márcio Alves, sempre é prazeroso. É, não tem como não ser prazeroso. Tá certo. Olha, parabéns, muitas felicidades. Saúde e que a gente continue nos encontrando aí nos grandes eventos. Com certeza. E você participando aqui no Fatos e Imagens. Com certeza. Muito obrigada pela participação. Obrigada. Boa tarde. Valeu, Fatos e Imagens. E assim é só alegria, muita festa, muito aniversário. Você acompanha aqui.